por Buriti, por Beatriz aqui, pastor Paul. They are continuous process. Aleluia. Praise God. And then she invited me almost, I don't know, 8-9 years, and she asked me, Pastor, can you come to Brazil so many times? Eu convidei ele há muito tempo atrás, uns 8, 9, 10 anos atrás, para vir ao Brasil, muitas vezes. Finally, I'm here now. E finalmente ele está aqui essa noite. Aleluia. His missionary in Amazon. Meu cunhado é missionário na Amazônia. You know, my brother-in-law, my wife's older brother, he was missionary in China. Meu cunhado e a esposa dele eram missionários na China. And then when they finished the job in China, quando eles terminaram o trabalho na China, God spoke them to go to the Amazon. Deus falou com eles, vá para a Amazônia. Now they learn the Portuguese now in Amazon. E agora eles aprenderam português. And then now they preach the gospel for Indian people in Amazon. E agora eles estão pregando em português. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. I will see him on Monday. Ele vai ver on Monday. In our team, yeah. Sister, Sunny, can you stand up? Sister, come here, can you stand here? Can you see the hot t-shirts? Vocês estão vendo o que está escrito aqui? I no longer live, but Christ lives in me. Não sou eu que vivo, mas Jesus vive em mim. Aleluia. Aleluia. She's 72 years old. Ela tem 72 anos. Last year, her husband gave the Lord Jesus. O último ano passado, o marido dela se entregou a Jesus, aceitou Jesus. Now she's widow. Agora ela é viúva. And she prayed to God. Ela orou para o Senhor. Whenever Pastor Paul goes, I will follow him. Ela diz, aonde o Pastor for, eu irei. Oh. I believe that there is great reward in heaven. Eu acredito que o Senhor. In the big cloud, people. God bless you. Aplauda ela, gente. Thank you, baby. She's a woman of prayer. And then Brother David, he let go to him. God bless you, Brother David. He's a wonderful man of God. Amen. And Sister Sim, she's blown us your part just now. Yeah, you must see him. Don't go. Give a big applause to your part. Bless you. You know, when I went to Israel for 19 times. Ele foi a Israel 19 vezes. And the next year, February, I go to Israel again. Em fevereiro do ano que vem, eu irei também. Every February, I bring a team to go to Israel to preach the gospel. Depois de fevereiro, ele vai levar um time para fazer missões. And Sister C, also, she preached the gospel together with me in Israel. A irmã Sim prega também o evangelho em Israel. She blew the shofar in front of the Western world. Ela cantou o shofar. Tocou o shofar. Shofar em Israel. And then especially when you went to Jericho, we preached the gospel in Jericho. E quando ela foi em Jericó, ela pegou a palavra. Aleluia. In Jericho is a Muslim area. E Jericó é uma área de muçulmanos, né? Yes. Around 20-30 people get their life to Jesus in Jericho. E Jericó, mais ou menos 13 pessoas entregaram a vida para Jesus. Aleluia. And you make when Muslims give their life to Jesus, there is no for them to be done. E as crianças traziam pedras das montanhas. They stoning us. E jogavam pedra neles. And a very big stone. Grandes pedras. And
banged her head. This is the thing's head. E foi a cabeça dela. She fell on the floor. E ela caiu no chão. But in Jericho, if you go to Jericho, mountain of temptation. Se você for na Jericó, montanha da tentação. There is a deep valley. Tem um vale profundo. If she yes. fell there, she may die. E se ela caísse, ela morreria. She almost got to heaven. Ela iria pro céu. God save her. Mas Jesus salvou ela. Amém. Thank God. Obrigada, Senhor. Para que ela não caiu. E ela está aqui viva. Amém. I came from London. Eu vim de Londres. My name is Paul Song. Meu nome é Paul Song. I'm a missionary in London. Eu sou missionário em Londres. God gave me a burning desire to preach the gospel for. Deus me deu o desejo de pregar a palavra. For English people, for British people. Para pessoas inglesas. Because of, you know, 1986, one missionary from UK died in Korea. Porque em 1996, um missionário morreu na Coreia. When British missionary bring the Korean Bible, translation Bible, to come to Korea. Quando esse missionário veio à Coreia, ele trouxe a palavra para a Coreia. Korean Christian history only 150 years. We never heard the gospel of Jesus. Eles nunca ouviram a palavra. Only 150 years ago we heard the gospel first time. Eles ouviram há 150 anos atrás o primeiro gospel, a primeira palavra. When the missionary Thomas arrived in Korea, Korean soldier here. Quando o missionário Thomas veio à Coreia, é que a Coreia ouviu a palavra. Can you imagine that primeiro missionário. Missionary died in Korea. Vocês podem imaginar que esse missionário morreu na Coreia? He arrived in Korea for first time he died. Ele chegou na Coreia e morreu no primeiro dia. And he ele morreu no primeiro dia. But the soldier who chopped his head. The soldado. O soldado coreano cortou a cabeça dele. And he took the Bible from them. Ele tirou a Bíblia deles. And then, because before the Reverend Thomas died, read the Bible and he died. Antes dele morrer, eles leram a palavra. And then that man, his name Mr. Kim Chung Kun, and he kept the Bible and then he covered his wall in wallpaper. Ele pegou e colocou os papéis nas paredes. And you know, a palavra do Senhor. Bible paper is very thin. Porque ele pegou as palavras e colocou na parede. He took the Bible one by one and covered the wall. Ele colocou as folhas da Bíblia nas paredes, uma por uma. He used the Bible and the wallpaper. Ele usou a palavra no papel. And then when one day he was very bored, he looked at his wall. Um dia ele estava. One day he was very boring. Ele estava cansado e só olhava para as paredes. And the word of God touched him, changed. A palavra veio ao coração dele e mudou a vida dele. Amém. He's the first deacon in Korean history. Primeiro diaconato na história. Can you imagine? Pode imaginar? Bring the Bible. Um missionário trouxe a palavra. The soldier, who murdered, he became a born again Christian. O soldado se converteu. Amém. Deus colocou um desejo profundo no coração dele de pregar a palavra. And then I came to United Kingdom 1992. E ele foi para Londres, Inglaterra, em 1992. Ele não falava nada inglês. I did only two words, hallelujah and amen. Ele sabia duas palavras, aleluia e amém. Even hallelujah and amen is not English. Yes. Only by the grace of God preached the gospel. Mas pela graça ele começou a pregar a palavra. Long time ago, I was a policeman. I was heavy smoker. Muito tempo atrás ele era policial e fumava. I smoked 60 pieces of cigarette per day. Ele fumava 6 cigarros por dia. I was a heavy drunk. I drank 20 liters. E ele era bebia muito. Tomava how many beers? 20 liters. Wow. 20 litros de cerveja. Por dia. 20 litros por dia. Ele tomava 20 litros por dia. I went to the toilet several times. Ele ia no banheiro toda hora. And my hope was to beat the people. Oh. My hope was to beat the people. A vida dele era bater as pessoas. I was a policeman. Ele era policial. Full
hatred and envy. E ele tinha raiva. When I met Jesus, he changed. Quando ele encontrou Jesus, ele foi transformado. Aleluia. Amém. Agora ele tem paz, alegria. I don't need any other things. Ele não precisa de outra coisa. Only Jesus. Somente Jesus. Aleluia. Aleluia. Ok. Vamos abrir em Gálatas 2:20. Yes. Fui crucificado com Cristo. Assim, já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. A vida que agora vivo no corpo, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. Amém? Amém. Let's pray. Dear Heavenly Father, vamos orar. Speak to us. Amém, Jesus. Change our life. Sim, Senhor. By your word. Senhor, muda a nossa vida. Toca no nosso coração. Espírito Santo, toca no nosso coração. You made heaven and earth. Muda a nossa vida. By your word. Pela tua palavra. When you say, let it be light. Fala, tenha vida. There is light. A vida. You made everything by your word. Tudo que você falar. Touch us and change us tonight. Toca e muda a nossa vida. In Jesus name, em nome de Jesus eu oro. Amém. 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 Although I share with you, I no longer live, but Christ lives in me. Eu vou dividir com você. Não sou eu que vivo, mas Jesus vive em mim. Amém. When you believe in Jesus, quando você acredita em Jesus, crê em Jesus, your whole life changes. A sua vida muda. Amém. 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 You no longer live. Não é você que vive, but Christ lives in you. Jesus vive em você. Amém. You have been. Você tem que crucificar, deixar Jesus viver. You died already. Você morreu. But Christ lives in Jesus vive em você. Amém. Amém. Many Christians say, I don't know yet. Muitos cristãos são convertidos. So when I talk with them 5 minutes, quando ele conversou 5 minutos, I realize that Jesus is not the owner of their life. They are the owner. Mas Jesus não são vocês que são donos de vocês, é Jesus que é dono de vocês. When you give your life to Jesus, quando você der a vida para Jesus, let Jesus get the ownership of your life. Deixa Jesus ser dono da sua vida. Amém. Amém. Who owns your life? Quem é dono da sua vida? Jesus. Jesus. Who is your master of your life? Quem é o Senhor da sua vida? Jesus. Jesus. Who is the Savior of your life? Quem é o Salvador da sua vida? Jesus. Jesus. Who died? Quem morreu para a sua vida? Jesus. Jesus. Who made the final decision in your life? Quem mudou sua final decision? Quem decide para você? Jesus. Unfortunately, people, they may decide. Você tem que tomar a decisão. Jesus may decide for you. Jesus toma a decisão por você. Amém. Amém. When you no longer live, but Christ lives in you. Não é você que vive, é Jesus que vive em você. Jesus ruled your life. Jesus mudou sua vida. Amém. Amém. For me to live is Christ. Não sou eu, mas é Jesus que vive em mim. If you look at the Philippians chapter 1. Se você abrir em Filipenses 1, verse 21. Philippians chapter 1. Vamos ler. Filipenses 1:21. Glória a Deus. Porque para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro. Amém. Amém. Opus Porce, for me to live is Christ. O apóstolo Paulo falou: para mim morrer é ganho. I no longer live, but Christ lives. Não sou eu que vivo, mas é Jesus que vive em mim. Amém. Amém. You know, my friend, her name is Secret Stage. Her name is Sarah. My friend Sarah. Minha amiga Sara. Also, she understands the Galatians 2:20. Ela também entende Gálatas 2:22. I no longer live, but não Christ sou eu que vivo, mas é Jesus que vive em mim. If I say to you, I no longer live, can you say, but Christ lives in me? Você pode falar, não sou eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim. Mas Cristo vive em mim. If I say Christ lives in me, you can say, I no longer live. Vocês podem repetir comigo? Não sou eu que vivo, mas Cristo vive em mim. Não sou eu que vivo, mas Cristo vive em mim. I say,
I don't believe. Christ is with me. Aí eu vou falar, não, Cristo não vive comigo, vocês fazem a segunda parte. Cristo não vive comigo. Aí não vou abrir. Christ is with me. Christ is with me. Jesus vive comigo. Então, bate a palma aí, ó. Vamos lá. Então, bate a palma aí, ó. Vamos lá. Então, bate a palma aí, ó. Vamos lá. Então, bate a palma aí, ó. Jesus que vive em mim. Amém. Sister Sala. A irmã Sara. She drove the car. She parked the car in front of somebody's house. Ela estacionou em frente de alguém, uma casa de alguém. When she parked. Quando ela se estacionou. The house or somebody came out from the house and she spoke to somebody. Alguém saiu da casa e falou com a Sara. A senhora estava com raiva da Sara. Por que você estacionou aqui em frente à minha casa? Actually, the street is a free car park. It's okay to park. Na verdade, essa rua poderia estar estacionando lá. But Sister Sara, she don't believe Christ lives in her. Mas Sister Sara sabia que não é ela que vive, mas Jesus vive nela. Amém. E Jesus falou para Sara: não discute com ela. Olha outro lugar para se estacionar o carro. Amém. Sara aceitou, ok, eu vou. E a Sara falou para ela: tudo bem, eu vou. E ela dirigiu, olhou para outro lugar para estacionar. E Jesus falou para Sara: dá para você ir no shopping comprar um buquê de flor? Porque flores. E no book is very expensive in the flower shop. Flores é muito caro no shopping. Mais ou menos 40 libras na Inglaterra. But can you imagine Sarah, she was upset by that woman. Mas a Sarah estava chateada com aquela mulher. But Jesus said to Sarah, go to the flower shop, buy the. Mas Jesus falou para ela, vai lá e compra as flores e abençoa a vida dela. Mas Sara sabia que não é ela que vive, Jesus vive nela. E ela comprou as flores. Ele foi lá na casa da senhora. E ela bateu na porta. E a mulher abriu a porta. Aí a mulher gritou: você vem de novo? A mulher, a Sara diz: não, eu quero te dar um buquê de flores. A mulher falou: vem. Quando ela viu as flores, essa senhora que ficou chateada ofereceu chá para ela, para Sara. E a Sara dividiu a fé dela com essa senhora. Sara dividiu a palavra, né? Falou de Jesus para essa jovem. The angry woman, her tears running her face. A senhora que ficou chateada começou a chorar. And she gave her life to Jesus. E ela entregou a vida para Jesus. Aleluia. Olha. The angry woman comes to Sarah's church every Sunday. Essa senhora que estava chateada, que entregou a vida para Jesus, vai todo domingo na igreja da Sara. Aleluia. Aleluia. Porque Sara não é ela que vive, Jesus vive nela. Amém? Se não é você que vive e Jesus vive em você, você tem que obedecer o que Jesus falar. Ok. As pessoas não obedecem, mas Jesus obedece. Quem é o dono da sua vida? Quem é o proprietário da sua vida? Jesus. Quem é o Senhor da sua vida? Jesus. Quem vai viver a sua vida? Jesus. Você tem que obedecer. Jesus fala com você alguma coisa, mas você não obedece. Quem é o Senhor da sua vida? Deixa Jesus ser o Senhor da sua vida. Para mim, não sou eu que vivo, mas Jesus vive.
strong. I don't have any anxious and problem. No, acima de over 6 years, I don't worry, anxiety, stress. Ele não tem mais estresse, não tem medo, porque Jesus vive nele. Aleluia. Amém. Toda ansiedade foi embora, todo nervosismo, toda. How many of you sometimes have to worry? Quantos de vocês aqui tem medo? You need to repent your sins. Você tem que se arrepender do seu pecado. Why you are worried? Por que você está com medo? Did Jesus say to you, you need to worry? Jesus falou que você teria que ter medo? No. Não. Jesus said, don't worry. Jesus falou, não tenha medo, não se preocupe. Do you know why you are worried? Por que você está com medo? Because the Lord of your life, you must be worried. Se Jesus é o Senhor da sua vida, você não deveria ter medo. If Jesus is Lord of your life, you must be worried. Jesus está na sua vida, você não tem que ter medo. Amém. Amém. Over 6 years, I don't worry. Mais de 6 anos, ele não tem ansiedade, medo, estresse, preocupação. Não mais. No more anxiety. Não mais ansiedade. No more stress. Why? Por quê? Because I don't worry. Porque não é ele que vive. I'm a dead man to worry. Ele morreu para o mundo. Jesus vive nele. I'm a dead man to Satan. Ele é um dead man to Satan. Ele é um já morreu para o mundo. I'm a dead man to sin. Ele já morreu para o pecado. Sin is no more my master. Sim, não é o meu Senhor. Pecado não é o meu Senhor. But I'm lying to Jesus. Eu morro por Jesus. Amém. Amém. Whenever Jesus said to me, I obey what Jesus said. Qualquer coisa que o Senhor fale comigo, eu obedeço. Amém. Amém. I no longer live, but Christ lives in me. Não sou eu que vivo, mas Jesus vive em mim. Aleluia. Aleluia. If you look at the Matthew chapter 11, se você olhar, abre comigo Mateus 11, 28 to 30. Mateus 11, 11. Mateus 11, 28 to 30. 28. 11, 28. 28. To 30. Mateus 11, 28 ao 30. Venham a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu lhes darei descanso. Tome sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para suas almas, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Amém? Amém. Amém. Jesus disse, come to me. Jesus disse, vem. Venham para mim. Whoever said, well and burden. Venham para mim. And I'll give you rest. Todos que estão cansados e sobrecarregados. And que eu lhe darei descanso. Jesus said, take my yoke. Jesus disse, toma meu fardo. My burden is light. O meu. You know, yoke is a yoke? Yes. Yes. Yoke is easy. É leve. Meu fardo é leve. Isso. Meu fardo my é leve. Yes. Meu fardo é leve. Amém? My life is so easy and light. Minha vida é fácil e leve. Amém. Amém. I take his yoke and his burden. I take his yoke and his burden. É. Só a gente. Desculpa. Yoke. Take my yoke. Toma meu fardo. Take my yoke. Meu fardo. Was straight line. Aí me diz, tome sobre vocês o meu jugo e aprenda de mim, pois sou manso e humilde de coração. Amém. E vocês encontrarão descanso para suas almas. Amém? Amém. Your yoke is very difficult. O seu jugo é difícil. Jesus, o seu fardo é difícil. Jesus, yoke is so easy. Mas Jesus é fácil. Amém. Amém? Your body is very heavy. O seu fardo é pesado. Pesado. But his body is very light. Mas ele é leve. Jesus está querendo tirar o seu cansaço, o seu fardo. Amém. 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 Because I take his yoke and his burden, my life is so easy and light. A minha vida com Jesus é leve, é fácil. Amém. How many of your life is so easy? Quantos de vocês têm a vida fácil? How many of your life is so easy? Quantos de vocês têm a vida fácil? Because in Christ. Only one. Only one. You like so easy. Well, the two people.
people is a duas pessoas têm a vida fácil. If your life is so difficult, you need to repent your sins. A sua vida é difícil, tem que se arrepender. Why? Por quê? Jesus said, take my yoke. Porque Jesus falou, eu tenho o seu fardo. My yoke is easy. O meu fardo é leve, é fácil. Can I ask you again, how many of your life is so easy? Quantos vocês têm a vida fácil? A sua vida é fácil, em nome de Jesus. Amém? Don't tell me my life is so difficult. Não fale, minha vida é difícil. Não fale isso. Why your life is so difficult? Por que sua vida é difícil? Because you are the master of your life. Porque você é senhor da sua vida. Jesus is not your master of your life. Não é Jesus o senhor da sua vida. My God. Take my yoke. Jesus falou, toma meu jugo. Take my burden. O meu. My yoke is easy. Meu jugo é fácil. My burden. My burden is light. Meu jugo é leve. Meu jugo é leve. No more heavy. Não é mais pesado. Your life is no more heavy. A sua vida não é pesada. Amém. Amém. It's not my word. It's not my word. It's word of Jesus. Não é minha palavra. É a palavra de Jesus. Amém. Amém. I enjoy the heaven every day. I enjoy the heaven every day. Yeah, eu curto a vida todos os dias. Heaven is not somewhere over there and there. No. No. Não é só aqui ou ali. Heaven is inside my heart. É dentro de você. Amen. Amém. Can you say to each other, heaven is inside my heart. Say to each other. Amém. Mora no meu coração. Heaven is inside our heart. Say to each other. O céu está dentro do seu coração. Amém. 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 Fala para o povo. Aleluia. Gente, é meu primeira vez que eu estou aqui traduzindo, tá? Amém. Peço vocês, né, paciência, viu? Eu estou falando que é a minha primeira vez que eu estou traduzindo, eu estou fazendo bem. Amém. Traduzir não é difícil, gente. É ter coragem. Amém. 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 Don't tell me no more difficult in this world. No. Okay. Amém. Não fala, é difícil, ok? Jesus said, take my yoke. Toma meu jugo. Jesus falou, toma meu jugo. Amém. Oh, pastor, can I say something? Your life is so easy. A sua vida é fácil. No more difficult. Não é mais difícil. Amém. No more hard. Não é mais pesado. No more suffering. Não mais sofrimento. Amém. Amém. Be strong and courageous. Seja forte e corajoso. Jesus está com você. Be blessed in Jesus' name. Seja abençoado em nome de Jesus. Amém. No more your life is so hard and heavy. No. A sua vida não é mais pesada. Não. If you take the burden, it'll be heavy. Se você pegar o fardo, heavy. Ficará pesado. But if you take the burden of Jesus, mas se você pegar e entregar para Jesus, vai ficar leve. Amém. Amém. So light. Yes. Amém. One day I was preaching in Central London. Uma vez eu estava pregando no centro de Londres. One big Englishman is a homem muito alto, 2 metros de altura. And he stood in front of me. Ele foi em frente, aí ele parou. He didn't like my color. Ele não gostou da cor dele. And he stood in front of me. Ele ficou em pé. He said to me, "Can I meet you?" Ele falou, "Posso te conter?" And then, you know, I was a policeman. I know how I protect my body. E ele era polícia. Ele era polícia. And then I told him, "If you're beating me, you can beat me." Ele falou, "Se você quiser morrer, pode morrer." And then I hold my hand like this. E ele segurou a mão dele assim. I hold my Bible with my right hand, hold my hand like this. Ele segurou a mão assim. If I don't hold my hand, automatically I might defend myself. Okay. E ele defendeu. When I say I'm ready. E disse, estou pronto. He's a big man, almost. Ele é um homem.
Ele era muito forte. Ele estava fazendo esses movimentos. And he punched my face around 3 minutes. E ele bateu no rosto do pastor Cole por 3 minutos. Can you imagine? Você pode imaginar? When I was a policeman, my hobby was beating the people. Quando ele era polícia, ele batia nas pessoas. I beat the people for 4 years. Ele batia nas pessoas por 4 anos. Every day. Todos os dias ele batia. But when I come to London, the people want to beat me. Mas quando ele foi para Londres, as pessoas queriam bater nele. I received the consequences of my sin. Ele recebeu as consequências do pecado dele. When this man punched my face, quando esse homem bateu em mim, and then over 2 centimeters cut it off in here. Aí deu um caso. And the bleed. E começou a sangrar. When the blood, quando o sangue my face, veio no meu rosto, that man, he lay down in front of me. O homem, he lay down in front of me. Ele deitou na minha frente. And he hold my house and he prayed. And he said to me. E ele começou a orar. Pegou na minha calça e começou a orar. He was weeping and crying. Estava chorando comigo. Can you imagine, like gangster, he punched me. He suddenly lay down and cried. Você pode imaginar? Ele me bateu, ajoelhou e começou a chorar. You know what he said? Você sabe o que ele falou? He was crying. How can I believe in your God? Como que eu posso acreditar no seu Senhor? I say, repent your sins. Ele, eu disse, arrependa dos seus pecados. For the kingdom of God is at hand. Porque o reino do céu está aqui. Believe in Jesus. Acredite em Jesus. And your Lord and your Savior. Como seu Senhor e Salvador. He was crying. E ele estava chorando. And he gave his life. E ele deu a vida para Jesus. Aleluia. Aleluia. Ele me bateu, mas ele entregou a vida para Jesus. E eu dei a Bíblia minha para ele como presente. Você pode imaginar, ele estava chorando. Quando eu bati você, você não ficou nervoso comigo. Eu disse para ele, Jesus mudou a minha vida. Eu falei para ele, eu não vivo, mas Jesus vive em mim. Jesus mudou a minha vida. Eu não tenho desejo de ficar nervoso com você. Porque Jesus mudou a minha vida. Posso encorajar você? Não é você que vive mais, mas Jesus vive em você. Quando alguém perseguir você por causa de Jesus, você pode se alegrar. In Matthew chapter 5, verse 10 to 12. Em Marcos 5, 20. When somebody insults you and persecutes you, quando alguém te insultar ou te perseguir, rejoice and be glad. Fique feliz. I don't know. Se alegre. But Christ lives. Porque não é você mais que vive em você, é Jesus que vive em você. Amém. 1 Coríntios chapter 15. 1 Coríntios 15. 1 Coríntios chapter 15, verse 10. 15. Verse 10. 1 Coríntios 15, 10. Mas pela graça de Deus sou o que sou, e sua graça para comigo não foi inútil. Antes trabalhei mais do que todos eles, contudo não eu, mas a graça de Deus comigo. Pastor Paulo, apóstolo Paulo, by the grace of God, I am. Pela graça eu sou o que eu sou. Amém. Amém? He said, I work very hard more than any other apostles. Eu trabalho muito pesado. But not I, but mas não sou eu. The grace of God within. Mas é a graça do Senhor que está em mim. Amém. He said, I work very hard. O Paulo falou, eu trabalho muito. Yet not I. Como? Yet not I. Não, não é eu. But the grace of God. Mas a graça de Deus está em mim. Where is the grace of God? Onde está a graça do Senhor? Grace of God is 2 Timothy chapter 2. Segundo Timóteo. Verse 1. 2 Timothy chapter 2. Verse 1. Segundo Timóteo 2, 1. 2 Timothy. Glória a Deus. Portanto, você, meu filho, fortifique-se na graça que há em Cristo Jesus. Amém? Amém. Paulo falou, a graça do Senhor está em você. He
sou eu. É Jesus dentro de mim. Amém. Amém. Pastor, you're doing very well. O pastor está fazendo muito bem. But not you. Mas não é você. Jesus live inside of you. Jesus que vive em você. Amém. Amém. I no longer live, but Christ. Não sou eu que vivo, Jesus vive em mim. Aleluia. Amém. Amém. Can you give my Bible that I no longer live, but Christ live in me? Cumprimento aos homens. Eu morro todos os dias. 1 Coríntios, capítulo 15, verso 31. Glória a Deus. 1 Coríntios 15, 31. Todos os dias enfrento a morte, irmãos. Isso digo pelo orgulho que tenho de vocês em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém? Paul say, I die daily. O Paulo diz, eu morro todos os dias. Imagine, você pode imaginar? Quando você acordar, você tem que correr todos os dias. When you die daily, Jesus lives daily. Quando você morre diariamente, Jesus está em você. Amém? Amém? How many of you say, I die daily? Quantos de vocês podem dizer, eu morro diariamente? Amém? Amém? Paul say, I die daily. Eu morro diariamente. But Jesus lives inside me. Jesus morre em mim diariamente. Amém. For me, I no longer live. Para mim, eu não. But Christ lives in me. Não sou eu que vivo, mas Jesus vive em mim. Amém. Amém. For you, you no longer live. E para você, não é você que vive, Jesus vive em você. Amém. You are like little Jesus. You are not like little Jesus. Você é como Jesus. Amém. Porque Jesus está dentro de você. Amém. Olha para o outro. Fala para o outro. Você é um Jesus. Pequeno Jesus. Você é um Jesus. Você sabe. Minha mãe e meu pai tinham uma fazenda muito grande. Eles tinham vacas, galinhas. And then, you know, one day, um dia, um dia uma família tinha um evento muito grande. Eles perguntaram para minha mãe para matar algumas galinhas. Minha mãe foi muito paciente em dar as galinhas. De novo, vocês conhecem, sabem como ela matava as galinhas? Ela torcia o pescoço e cortava a cabeça. E colocava a galinha numa água quente e tirava toda a pena. Quando eu era criança, quando eu olhei para ela, ela estava cansada aquele dia. Ela morreu, matou muitas galinhas. Ela tossia o pescoço da galinha e cortava o pescoço. Mas ela errou. Ela cortou a cabeça pela metade. Sabe o que aconteceu? Ela não matou apropriado. A cabeça da galinha você corta a metade. Sabe o que aconteceu? A galinha correu. Ela cortou a nada. A galinha saiu na planta. E foi um barulho muito engraçado. Muito estranho. E no piso estava cheio de sangue. Vocês podem imaginar como terrível foi? A minha mãe aprendeu como cortar. E muito tranquilo. Muito calmo.
algum membro da sua igreja. They didn't die properly. Eles não morreram corretamente. In the church, they make the last meeting and then they talk each other's penalty. Na igreja eles fazem fofocas. Meu Deus. You know, the chicken who died only half. Aquela galinha que morreu a metade. This the chicken bleeding all the floor. Sujou tudo de sangue. There's a big sound. E muito barulho estranho. God spoke to me. E Deus falou comigo. Some of your member. Algum do seu membro. Not died properly. Não morreu apropriado. And they fight each other in the e eles brigam na igreja. E faz barulhos like como fofocas. And God spoke to me, your job, you need to cut the head properly. Você tem, Deus falou comigo, você tem que cortar a cabeça corretamente. And your mother learned and cut the chicken's head very quiet. A sua mãe aprendeu a cortar a cabeça da galinha calmo. You can help your congregation. Você pode ajudar a sua congregação. To die. Morrer apropriado? You know what is my job? Você sabe que é qual é o meu trabalho? I jump to the head properly. Meu trabalho é cortar a cabeça apropriada. Do you know what is my job? Você quer saber um dos meus trabalhos? I no longer live for Christ. Eu não vivo em mim, mas Jesus vive em mim. Amém? I encourage you, if anybody in this room, eu encorajo você, se tem alguém aqui nesse tempo, die half. Dai. Morre somente a metade. Eu posso te ajudar essa noite. Morra apropriado. Como a minha mãe. Como a minha mãe cortava as galinhas apropriadas. Se você morrer 100%. Jesus vive inside of you. Jesus vive. Aleluia. Vive 100%. Jesus vive dentro de você. Amém? Não sou eu que vivo, mas Jesus vive em você. Amém? Amém? You know, some Christians, they live half. Sabe que tem alguns cristãos que vivem a metade? Yes. Eles morrem a metade? The other one, they never listen to Jesus. E os outros nunca ouvem Jesus. They do whatever they like. They do whatever they like. Eles fazem o que eles querem. They are not proper Christians. Eles não são cristãos. Mas o que eu vou dizer para você? When Jesus lives inside of you, quando Jesus mora dentro de você, let Jesus take control your life. Deixa Jesus tomar controle da sua vida. Amém. Não é você que vive, mas é Jesus que vive em você. Amém. Amém. I almost died for 13 times. Eu morri mais de 30 vezes. Porque eu prego a palavra. O que Jesus falar comigo, eu obedeço. A obediência é melhor que sacrifício. Infelizmente, muitas pessoas não sabem disso. Por isso que a vida deles não são prósperas. Olha o verso Josué. Josué 1, verso 8. Não deixe de falar as palavras deste livro da lei e de meditar nelas de dia e de noite, para que você cumpra fielmente tudo que nele está escrito. Só então os seus caminhos prosperarão e você será bem sucedido. Amém? Amém. Você quer ser próximo na sua vida? Listen what Jesus said. Ouve o que Jesus está falando. Obey what Jesus said. Obedeça o que Jesus está falando. Obey everything. Obedeça tudo. Amém. Amém. Not only listen. Ouve Jesus. Obey. Obey. Jesus loves you. Jesus te ama. Jesus, if you love me, you should obey what I'm saying. Se ele te ama, você tem que obedecer. Amém. People say, oh, I love Jesus. Você diz, eu amo Jesus. But Jesus asks you to do something. Mas Jesus pede para você fazer algo. Sorry, I don't do. Ah, não. You don't love Jesus. E você não ama Jesus. Did Jesus say that? Jesus fala. If you love me, se você me ama, you should obey. Você tem que
mas Jesus mora em mim. Eu obedeço o que Jesus está lá. Eu acredito que a sua igreja acredita em Jesus. Jesus salvou você. Jesus traz cura para você. Aleluia. Amém. Jesus ressuscitou dos mortos. Amém. Você acredita que Jesus vai voltar? Amém. Amém. Quantos aqui acreditam que Jesus vai voltar breve? Amém. Eu vou te ver lá no céu. Amém. You know what's in here? You are not just seeing each other in temporary. We're going to see each other. Nós estamos aqui, não vamos nos ver só agora, nós vamos ver na eternidade. Amém. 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 Can you say to each other, you are my eternal family? Say to each other. Fala um pro outro. You are my eternal family. Você é meu eterno. You are my eternal family. Você é minha família eterna. Fala para o outro. Você é minha família eterna. Nós vamos nos ver na eternidade. Amém. Amém. Eu vou te dar mais um testemunho e vou terminar. You know, whenever Jesus said to me to do it, I obey. Tudo que Jesus falar para mim, eu obedeço. Amém. Obey. Obedeça. Quando Jesus falar com você, obedeça. Você sabe, quando eu estava em Londres, eu estava dirigindo meu carro. E Jesus falou comigo: dê o seu carro para alguém. E ele obedeceu. Você sabe quantos carros eu dei? Ele já deu. Você imagina um dia? Uma senhora idosa. Uma senhora de idade. Ela estava difícil para vir à igreja. Ela pegava vários ônibus, muitos ônibus para ir para a igreja. E Jesus falou comigo. Dê um carro para ela. Aí eu falei para Jesus, e eu? Jesus, you're a young man. E Jesus falou, você é jovem. She's old woman. E ela é velha. Give her. Dê para ela. I said, thank you, Jesus. Aí eu disse, obrigada, Senhor. And then I told her I need to give my car to you. Aí eu falei para ela, eu tenho que dar o meu carro para você. She said, no, no, pastor, you. Ela falou, não, pastor. I said, no, I'm a young man, I can use the bus. Eu falei para ela, não, eu sou jovem, eu posso ir de ônibus. Ela falou, não, pastor Paulo. Mas eu obedeço ao Senhor e você tem que obedecer. E ela obedeceu. E eu dei ela o carro. Eu e minha esposa usamos o ônibus. Mais ou menos 3 meses. Eu e minha esposa estávamos usando o ônibus e estávamos muito. I was so happy. Eu estava muito feliz. Do you know why? Sabe por quê? Because I obey. Porque eu obedeço. How many understand what I'm talking about? How many of you understand what I'm talking about? Quantos de vocês estão entendendo o que eu estou falando? Amém. When you obey, so happy. Quando você obedece, você é feliz. Amém. Amém. Of course, physically, I changed the verse a few times. Need to be tired. I changed the bus a few times. Eu mudei de ônibus muitas vezes. But I'm so happy. Mas eu estava muito feliz. Why? Because I obeyed God. Por quê? Porque eu obedeci a Deus. And then 3 years ago I prayed for my father. 3 anos atrás eu orei para o Senhor. He gave me the brand new car. Você pode me dar um novo carro. You know that God is my father in heaven. E Deus é o meu Senhor no céu. Jesus lives inside of me. Jesus mora dentro de mim. He looks after me. Olha para mim. I'm eu sou servente, eu sou servo do Senhor. Me, o que o Senhor falar para mim, eu obedeço. My body is temple of the Holy Spirit. Minha vida, o meu corpo é templo do Espírito Santo. If I'm sick, yeah, who will be hurt first? If I'm sick, if I'm some sickness, who will be hurt first? Se eu ficar doente, quem vai ser curado primeiro?
Jesus or you? Jesus ou você? Who will be paid first? Quem vai sofrer primeiro? Jesus. Do you understand my question? Vocês entendem a minha pergunta? My question is, minha pergunta é, if you have some sickness, se você tem alguma doença, who will be paid first? Quem vai sofrer primeiro? You or Jesus? Você ou Jesus? Jesus. But practically you pay first. Mas na realidade você sofre primeiro. According to theory, oh Jesus, you have to pay first. Mas de acordo com a palavra, Jesus pagou o preço primeiro. Because Jesus is the Lord of your life. Jesus é o Senhor da sua vida. For me, Jesus takes all my pain. Jesus tira toda a minha dor. Amém. Jesus brings all the disease. Ele tira toda a doença e joga fora. Amém? He will look at you. Ele vai olhar para você. He will care for you. Ele vai cuidar de você. He knows what you need. Ele sabe o que você precisa. Amém? Amém? Aleluia. Amém? Três anos atrás eu orei: Senhor, me dê um novo carro. Around 4-5 years ago, I had a car accident. The insurance company gave me a big amount of money. Gente, sabe o que aconteceu? Uma companhia de insurance me deu um carro novo. Aleluia! I went to the car dealership and then I chose the car. Ele foi no shop, escolheu o carro. And then I get the paper before I give the final signature. Ele deu o papel. And then I showed my wife I will buy it tomorrow morning. Ele deu o papel e mostrou para a esposa dele: eu quero comprar na segunda de manhã. Mas ele foi na sexta-feira na oração. E ele estava orando por 4 horas. Jesus falou comigo: você quer amanhã comprar um carro novo? Na verdade, ele é um carro usado, 1 ano de uso. 10 milhas rodadas. Yes. Você sabe o que aconteceu? Quando eu orei para o Senhor, Jesus, spoke to me. Jesus falou comigo. Look at the Mark, chapter 12, verse 41 to 44. Olha para Marcos 12. Mark, chapter 12, verse 41 to 44. Versículo 24. Marcos 12, 24. Jesus, spoke to me about the widow. Jesus falou comigo sobre aquela viúva. Eu vou ler agora. Jesus sentou em frente do lugar onde eram colocadas as contribuições e observava a multidão colocando dinheiro nas caixas de ofertas. Muitos ricos lançavam ali grandes quantias. Então, uma viúva pobre chegou e colocou 2 pequeninas moedas de cobre, de muito pouco valor. Chamando a si os seus discípulos, Jesus declarou: afirmo-lhes que essa viúva pobre colocou na caixa de ofertas mais que todos os outros. Todos deram tudo que lhe sobrava, mas ela, da sua pobreza, deu tudo que possuía para viver. Aleluia. Amém? Aleluia. Jesus falou comigo sobre essa viúva. Aquela viúva é muito pobre. And then he told me, e ele falou para mim: não compra o carro, é tudo para a igreja. Praise God. E ele diz: aleluias, Deus seja louvado. Can I ask you something? Posso te perguntar alguma coisa? When Jesus asked you to do something, quando Jesus te pediu alguma coisa, are you happy? Você está feliz? Obedience is better than sacrifice. Obediência é melhor do que sacrifício. Amém. I was so thankful because he spoke to me. I listened what he said. Eu estava só agradecido porque ele falou comigo. Unfortunately, many Christians they don't listen what Jesus. Infelizmente, muitos cristãos não obedecem o que o Espírito Santo fala. They do what they like. Eles fazem o que eles querem. Jesus não é o master of their life. Não é, Jesus não é senhor da vida deles. Oh, I don't believe. Mas para mim não sou eu que vivo. Jesus vive em mim. Amém? Jesus spoke with this woman, she was uncomfortable. Jesus falou comigo: essa senhora estava desconfortada. Actually, do you know how much she gave? She gave around 20 pesos. Sabe quanto ela deu?
20 centavos. Foi um dinheiro muito pouco. But she gave everything. Mas era tudo que ela tinha. Out of the poverty. Era tudo que ela tinha. People, they give out of the riches and they went. As pessoas dão das suas riquezas. This woman, she gave everything. E essa mulher deu tudo que ela tinha. And God spoke to me. E Deus falou comigo. You know what I did? I obeyed. Sabe o que eu fiz? Eu obedeci. Not only the idea of the agreement, the car agreement idea. Ele jogou fora o acordo. And I don't o papel. I gave a big amount of money, gave ele pegou o dinheiro e abençoou a igreja. And not only that, I spoke to my wife. E Deus falou com a esposa dele também. And then we have in our car, we give to the church. O que, tudo que tivermos na nossa conta, vamos abençoar a igreja. And she agreed. E ela concordou. We give everything to the church. Nós damos tudo para a igreja. And that's around the Christmas time. Foi mais ou menos na época de Natal. Na época de Natal nós temos que comprar presentes, cartões. Because I gave everything to mas porque eu dei tudo na igreja. Eu não tinha um dinheiro suficiente. I was uncomfortable. Eu estava desconfortável. When I was uncomfortable, quando eu estava desconfortável, I was so happy. Eu estava so feliz. Do you know how many of you uncomfortable when you don't have the money? Quantos de vocês, filhos, sentem desconfortável quando vocês não têm dinheiro? For me, I obeyed God and uncomfortable. Mas para mim, eu obedeci o Senhor e eu estava confortável. This old woman, widow, she obeyed God, she was uncomfortable. Essa viúva, ela obedeceu a Deus, mas estava desconfortável. Can you imagine when you obey God and you are comfortable, it's a blessing for you. Você sabia que quando você obedece ao Senhor e se sente desconfortável, é bênção para você. Amém. Você pode falar um amém. Amém. Aleluia. Obedeça a Deus. E se sente desconfortável, você será abençoado. Amém. Amém. And you know, I and my wife. Eu e minha esposa. We don't have enough food. Não tínhamos comida. Você sabe o que aconteceu? Você sabe o que aconteceu? Um membro da igreja me deu um cartão de Natal de presente. Quando eu abri esse cartão, eu vi lá dinheiro, 150 libras. Eu nunca recebi dinheiro no cartão. Mas Jesus falou: você está vendo como eu cuido de você? Eu sou o Senhor da sua vida. Deus cuida de você. Amém. Sabe o que aconteceu? Eu dei o testemunho que Deus fez na minha vida. Eu estava pregando de acordo com Marcos 12. My e um homem foi tão tocado pela minha mensagem. And then some of members gave a big amount of offering or something. Alguns dos membros foram tocados e deram uma oferta. Because of that relation of God, we get some church meeting. You see now. Por causa dessa oferta, nós fomos capazes de comprar um prédio. Aleluia. Porque eu obedeci ao Senhor. Glória a Deus. Toda a congregação obedece ao Senhor. E sabe o que aconteceu? A companhia de insurance, seguro. A companhia enviou outro cheque. Eles não sabiam que eu tinha dado tudo para a igreja. Mas a empresa enviou a carta. Eu vou te dar mais dinheiro para você. E ele falou, muito obrigado. Eu recebi mais. And I bought a brand new car. E eu comprei um novo carro. Aleluia. 10 mil libras. Dinheiro para mim não é nada. Porque ele olha para mim. Porque não sou eu que vivo. Jesus vive em mim. Se você não vivar, Jesus vive em você. Jesus vai mudar a sua vida. Você não tem que ter medo de nada. Don't worry about your future. Não se preocupe com o seu futuro. Don't worry about your body. Não se preocupe com a sua
vida. Don't worry about anything. Não tenha medo de nada. Only matter is your life must be changed. Mas a sua vida tem que ser mudada. Who owns your life? Quem é? You or Jesus? Who owns your life? Você. Quem é o Senhor da sua vida? Você ou Jesus? Who owns your life? Quem é o Senhor da sua vida? If you own your life, you must glory all the times. Se o Senhor é o Senhor da sua vida. Se Jesus é o Senhor da sua vida, você não tem que ter medo. Amém. De nada. Você pode ficar em pé. Glória a Deus. Amém. Aleluia. Oh, glória. Amém. Aleluia. Isso é o que eu quero para você. A gente pode orar? I believe that today. Eu acredito. Your ownership must be changed. A sua vida vai mudar. Quantas vezes você é o Senhor da sua vida? Jesus fala, para. Deixa eu honrar a sua vida. Eu vou orar por você. Com o nosso time. Eu acredito que alguma coisa vai acontecer na sua vida. Eu sei pela minha vida. Porque o céu está dentro de mim. My life is so easy. Todos os dias a minha vida é muito fácil. Jesus said, my oxygen. Porque Jesus está em mim. My burden is light. Meu fardo é leve. So easy. É muito fácil. Let me pray for you. Deixa eu orar por você. I will pray for you very shortly, like this. Nós vamos orar por vocês. Amém. Você tem um óleo? I can volunteer on the church. I'm going to pray for you. Let us pray together. Can you leave the Vamos orar juntos. Anyone want to receive the prayer? Quem quiser receber oração? You can come forward. Pode vir em frente. Before you pray, you can stay the way you are. Você está com I would like to ask you everybody. Eu gostaria de perguntar a todos. Surrender your life to Jesus. Entrega sua vida para Jesus. Totalmente. Which means you need to repent your sins. Você tem que arrepender do seu pecado. E o Senhor tem que ser o Senhor da sua vida. Dê a sua coração para Jesus. Dê a sua vida para Jesus. Jesus é o Senhor e Salvador da sua vida. Você pode fazer hoje à noite? Você pode fechar os olhos? Levante as mãos. Quando você levante as mãos, significa que você está entregando sua vida para Jesus. Senhor Jesus, come into my heart. Vem no meu coração. And my Lord and Savior. E seja meu Senhor e Salvador. Forgive all my sins. Eu me arrependo de todos os meus pecados. By the blood of Jesus. Pelo sangue de Jesus. I surrender my life. Eu entrego a minha vida para ti. I belong to Jesus. Eu pertenço ao Senhor. I'm a child of God. Eu sou uma criança do Senhor. I no longer live. Eu não vivo mais. But Christ lives. Mas Jesus vive em mim. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Amen. Amém. You are the children of God. I will pray for you. Anybody? Agora eu vou orar por você. You no longer live, but Christ lives in you. Come on. I can pray. Quem aceitou, venha na frente. Nós vamos orar por vocês. Okay. Quem aceitou Jesus? Yes. Yes. Anybody can pray for you. Anyone who wants to come and receive the prayer, come. Todo aquele que quer receber oração vem na frente. Amém? Vem na frente. Vamos orar. Eu preciso fazer o que passou bom. Jesus, é Jesus, não é de você. Amém. Amém. Jesus, é de você. Amém.
traz livre, Senhor. Eu não longo vivo atrás de Jesus. Eu não longo vivo atrás de Jesus. Vivo nessa Jesus. Eu não longo vivo atrás de Jesus. Eu não longo vivo atrás de Jesus. Eu não longo vivo atrás de Jesus. Aleluia.